A polícia do Pará investiga a participação de grupos de extermínio em assassinatos na região metropolitana de Belém. Ontem, mais três pessoas foram mortas. Já são oito vítimas em dois dias. É a quinta chacina desse ano. À noite, parentes e amigos velaram o corpo de Alex Meireles, de 43 anos. Ele era presidente de uma escola de samba na periferia de Belém. Alex foi assassinado na terça-feira com pelo menos três tiros quando chegava em casa. No mesmo dia, a região metropolitana registrou outras sete execuções. Neste bairro da capital, testemunhas contaram que três jovens foram assassinados pelos mesmos bandidos. Uma das vítimas chegou a invadir esta casa para tentar escapar. O atrás aqui, que não tinha nada a ver com a a polícia está atrás de pistas para tentar identificar os criminosos. A gente acabou percebendo que não, não existiu, nesse caso aí, aquela situação de briga de vizinhos, aqueles crimes eventuais, aqueles crimes que acabam por acontecer com pessoas que não têm um história criminosa. Essas pessoas já estavam sendo monitoradas pelos seus desafetos para o cometimento da, do homicídio. É a quinta vez este ano que Belém vive uma onda de violência. As mortes tiveram características de execução. Uma das chacinas, em janeiro, terminou com 30 pessoas mortas em menos de 24 horas. A Secretaria de Segurança Pública do Pará informou que quase 800 pessoas foram assassinadas na região metropolitana de Belém só no primeiro semestre deste ano. Isso é 18% a mais do que no mesmo período de 2016. Segundo as investigações, a maioria dos crimes está relacionada com acerto de contas. As vítimas foram executadas por traficantes, grupos de extermínio que vingaram a morte de policiais e também por milícias que atuam em vários bairros da Grande Belém. Olha, sobre as chacinas na região metropolitana de Belém, a Secretaria de Segurança do Pará disse que já prendeu 18 envolvidos. Entre eles, sete policiais militares. Outros dez suspeitos já foram identificados e quinze armas foram apreendidas. A PM diz que atua de forma ostensiva na região metropolitana da capital.